A todos nossos amigos ouvintes, você ouvinte, você mesmo aí que está ligado na PowerSom Rádio Digital, são exatamente 10 horas e 9 minutos e a produção está me informando que o Aladim já está na linha, isso produção? Olha aqui, honra, meu Deus, eu que fui praticamente vizinho, Romeu Montovani, mais conhecido como Aladim, guitarrista, o líder frontman dessa banda maravilhosa, ela que foi divulgada a nível Brasil e mundial, por esse gênio, Antônio Aguilar. Daqui a pouquinho vai entrar conosco também ao vivo. Professor Aguilar, um beijo para você, um beijo para a senhora, sua esposa, para a família Aguilar. Muito, muito obrigado pela consideração e essa grande oportunidade que vocês todos têm me dado em vida. Quero aproveitar e mandar um grande abraço, um beijo para ela, Lucinha Zanetti, ela que é uma grande divulgadora da obra de Renato e seus Blue Caps. Ela que é autora de um livro maravilhoso chamado Renato Barros, Uma Lenda, certo? E vamos que vamos, daqui a pouquinho tem música aí pra oferecer pra todo mundo aí, viu? Vamos que vamos. E a produção já tá me dizendo que ele já está na linha aqui. Grande professor Aladim, deixa eu ver aqui, deixa eu abrir os microfones aqui da emissora. Vamos ver aqui, vamos ver. Muito boa noite, Aladim, seja bem-vindo à Rádio PowerSom. Boa noite, Gilson. A você, a todos os ouvintes da PowerSom aqui, fica aí um abração meu aqui em nome dos órgãos. É uma honra ter o senhor aqui. Em nossa programação, eu que estreiei com o pé direito com essa figura maravilhosa, Antônio Aguilar, do qual tenho um grande apreço, e falou muito dos bastidores aí dos Jordans, hein, Aladim? Tem muita história para contar pra gente hoje, professor? A história nossa, realmente o início de tudo, foi mesmo junto ao querido amigo Aguilar. A gente não pode negar. A história ficou marcada de uma certa forma que todo mundo que curtiu e curte até hoje esse momento sabe que o Jordans sempre esteve ao lado do nosso querido amigo Antônio Aguilar logo no início de carreira. Eu tive essa oportunidade, professor, de alguns anos atrás de compartilhar, inclusive, de ir até a sua residência. Eu acredito que o senhor lembre disso. A minha filha Júlia era pequenininha e o senhor tinha um apelido carinhoso, né, para com ela, minha netinha. Eu lembro que o senhor gentilmente a presenteou com a camisetinha dos Jordans, me presenteou com a camiseta de fã-clube da banda de Jordans, e foi maravilhoso. E foi um período que eu frequentava a sua casa, a gente conversava muito, né, a respeito de algumas coisas, e eu tive essa grata honra do senhor ter também me autografado alguns LPs na época, né? E assim, claro. Eu como fã, como admirador dos anos 60 e da sua obra também especial, né? Eu fico muito grato por o senhor estar me atendendo agora ao vivo, viu? Estou muito emocionado e está sendo um sucesso o programa. Meu telefone não para de pipocar o WhatsApp. Todo mundo quer saber aonde anda Aladim. Aonde anda o Aladim? Realmente agora, né, mudei aqui para o litoral, né? Estou morando aqui em Itanhaém. E devido justamente a esse momento agora tão ruim que a gente está passando, que com esse problema desse afastamento que teve, né, por causa dessa pandemia. Sim. Né? Mas a gente continua ligado ainda na nossa história, nas nossas lembranças, né? A gente está sempre falando com um, com outro. Mas eu não tô desligado, não. Estou aqui, tô longe um pouquinho de São Paulo, mas é uma coisa que a gente rapidamente espera que isso termine para poder voltar ativa, né? E eu tenho certeza que sim. Ó, tá chegando aqui alguns WhatsApps aqui, o professor Aladim, de fãs, né, da banda de Jordans, né, aos nossos ouvintes da Rádio PowerSom. Quero agradecer mais uma vez aí toda essa preocupação da nossa produção e fazer essa ligação para você. Logo mais o professor Antônio Aguilar entra conosco ao vivo também. E logo também na sequência a gente vai mandar uns abraços aí para Lucinha Zanetti, ela também que está ouvindo agora lá diretamente da cidade de Sorocaba. Está lhe mandando um grande beijo, um abraço, professor Aladim. Ela que é uma grande divulgadora da obra de Renato e seus Blue Caps, viu? Ô, Aladim, tá chegando aqui para mim uma pergunta de um ouvinte da PowerSom.
para você contar brevemente aí, porque nós sabemos que a história é meio longa, como é que foi esse encontro com os Beatles? Por gentileza, o microfone é seu. Ah, isso é, que nem você fala, é uma história que foi, a gente tem tanta coisa para contar, mas esse é um detalhe muito importante da nossa carreira, né? Sim. Nós, uma viagem, uma temporada que nós fomos fazer para a Europa, depois que nós conseguimos o maior sucesso nosso, que foi o tema de Lara, foi lançado na Europa, né, em diversos países, lá na Itália, na França, na Espanha, né? E então nós recebemos um convite para fazer uma temporada lá, né? E nessa turnê, nós passamos 4 dias em Londres. Em Londres, na Inglaterra, nós não íamos tocar, nós só fomos mesmo de passagem até para conhecer. E nessa estrada lá, nós estávamos querendo encontrar um restaurante para comer uma comida mais nossa aqui, né? Certo. Aí tem um restaurante lá no Picadinho Chico, chamava-se ali no Picadinho Chico, um restaurante italiano. Então nós falamos, pô, vamos para lá para almoçar lá, né? Certo. E era tarde, já era umas 4, 5 horas da tarde. Então nós nesse salão em que nós fomos almoçar, não tinha quase ninguém, porque era um horário assim, fora do horário habitual de almoço, né? Quatro e quatro da tarde. E lá num cantinho, lá no final do salão, tem uma mesa lá posta, lá no meio escura, né? E que nós vimos que tinha mais alguém ali lá no fundo. Bom, tudo bem, ninguém ligou. É. Mas, na verdade, aí eles saíram, ao sair, passou pela nossa mesa, né, para sair do restaurante, e pararam em frente, nós assim ficaram olhando, porque nós éramos jovens também, e estávamos com o divulgão tudo escrito, no Jornal, no Brasil, né, e eles, chamou a atenção deles, né, eles pararam na frente e ficaram olhando a gente, né, ali rapidamente. Mas aí nós sentados, né, falamos, poxa, é os Beatles que estão aí na nossa frente, não é possível. Aí eles saíram, né? Eles tinham um estúdio deles, era justamente em frente a esse restaurante, né? Onde era a Apple, né? Sim. Aí eles atravessaram a rua, mas nós nem comemos, nós saímos dali, fomos diretamente, falamos com o garçom, nós estávamos com o intérprete ali do nosso lado também, que era um baterista espanhol, né? Para poder facilitar as coisas, para lá na Inglaterra. E que a gente também não falava muito bem inglês, também não entendia, né? Tem que se virar. É isso. Então, nós atravessamos a rua e fomos lá onde era o estúdio deles, certo. Né? Eles estavam fazendo uma montagem do Yellow Submarine, aquele certo. Desenho, né? Que certo, passou. Certo. Estavam lá fazendo esse trabalho e nós batendo na porta lá, quem veio abrir a porta foi o John Lennon. E aí eu tava com os long plays nossos lançados lá na Espanha, certo. Que eu ia mandar aqui pro Brasil, né? Até para cobrar da gravadora Copacabana, que nós não sabíamos que tinha sido lançado na Espanha, né? Então nós vimos, eu comprei na loja uns quatro LPs lá e falei, vamos levar pro Brasil para cobrar da Copacabana isso aqui, né? Esse lançamento. Mas na verdade estava na minha mão. E aí quando o João Leno abriu a porta, né, eu mostrei os LPs, falei, o Brasil é um grupo, né? Falando que nós éramos um grupo brasileiro, certo. Né? Aí ele passou a mão no João Leno, achou que eu estava dando de presente para ele, agradeceu, né, e mandou nós entrar. Aí nós entramos rapidamente, e por sorte o Tony, que é o contrabaixista, estava com uma filmadora. Estava com uma filmadora. Uma Super 8, né? Irmão, naquela época é o que tinha, né? Uhum. Que não tinha celular, essa facilidade de hoje. Eu estava com uma filmadora em preto e branco, e que tinha ainda, graças a Deus, uns 2 minutos de filme na máquina, né? Certo. Aí nós entramos lá e aí começou aquela. O Ringo queria aprender como é que tocava a Roça Nova, o Foguinho, que era o baterista.
foi em cima da mesa, numa mesa lá, passou a mão numa régua, numa caneta e começou a ensinar as batidas de bossa nova pro Ringo. O João Leno só dava risada. E aí nesse momento eu passei a mão na máquina do Tony, que tava lá, né? Certo. Falei, me dá aqui, eu vou filmando isso aí, né? E na verdade, no filme eu não estou, mas fui responsável pelas imagens. Eu filmei todas as vezes, quando chegou a minha mesa, acabou o filme. Meu Deus, mas de certa forma também, aí, o senhor foi muito importante por segurar aquela Super 8, né, professor? Foi. E é mais importante porque depois isso veio, essas imagens aí, depois nós mandamos aqui pro Brasil, né? Sim. Tiramos uma foto só do filme e mandamos para cá, que é o Night Press aqui, pela Night Press. Certo. Aí eles colocaram. Saiu em todos os jornais, revistas aqui, né? Porque nós naquela época nós estávamos com o maior sucesso, por causa do tema de Lara, né? Certo. O troféu Rosetta Pinto em 66, do coração dessa música. Então aí essa foto aí foi muito divulgada aqui no Brasil, e com dizer, né, que nós estávamos tocando com os Beatles em Londres. Não, isso aí não. Isso aí é mentira, não tocamos nada. Nós contamos eles, né? Mas a gente aqui já viu naquela época, né? Para vender jornal, revista, já. Vale tudo. Aí nós sim, aí ficamos ali um pouco, ali, questão de uns 10 minutos, somente com eles lá no estúdio. Aí saímos dali, mas foi uma coisa que marcou na história da nossa trajetória e do rock brasileiro, né? Sem que dúvida. Até hoje todo mundo comenta. Então, foi muito gratificante. Não somente... Porque naquela época, os Beatles, com todo o sucesso que eles tinham, eles não tiravam foto ao lado de qualquer artista, eu fazia um e com eles, não, sabe? O nosso encontro foi casual. Sim. Eles nem sabiam que nós éramos artistas e que estávamos lá, que era um conjunto, foi casual, foi uma coisa mesmo aí de estilo nosso, né? Isso que você tem falado aí, Aladim, é uma grande verdade. Na época, os Beatles não tinham esse hábito de permitir que chegassem próximos deles, né? Mas no sentido, assim, de explorar a imagem dos próprios Beatles, né? Exatamente, essa história é fantástica. Agora, voltando um pouco mais à fita no passado, professor Aladim, está sendo uma honra aqui falar com vocês todos. São exatamente 10 horas e 20 minutos na Power Song. Estamos aqui ao vivo com ele, o frontman, guitarrista solo dessa lendária banda de Jordans. Ô Aladim, vamos voltar um pouquinho no tempo? Fala pra mim como que eram essas apresentações no rádio com o nosso querido Antônio Aguilar também, que foi e tem sido até hoje uma peça fundamental na propagação de todo esse conceito do que se ouve hoje de rock and roll. Porque o rock hoje, claro, se diluiu em muitas coisas, né? Foram várias vertentes, um foi pro lado, pro outro. Mas o verdadeiro rock and roll está na alma, é isso, professor? Fala um pouquinho de como era o rock com o Antônio Aguilar na época e o rock de hoje. Você tem um comparativo? Na verdade é o seguinte, o Antônio Aguilar tinha um programa de rádio na Rádio Nacional, comandava um programa, né? Chamava-se Melodias Sandás, se não me engano, acho que era isso aí mesmo. E ele, nesse programa dele, ele só tocava músicas instrumentais, mas só de orquestra, né? Grandes orquestras, melodias, né? Tocava muito lá o Ray Conte, Beth Camper, né? Todas as grandes orquestras. E nós tínhamos gravado uns 78 rotações com a música Buda, né? Era um solo de guitarra, só solado de guitarra, não era o Buda, né? E que nós passamos a mão, eram 78 rotações, aqueles que quebravam mesmo, se deixasse cair no chão. Sim. E nós tínhamos gravado pela Mocambo. Mocambo. E aí nós chegamos. E cada um foi para um lado para divulgar, né? A gente pegava, punha um disco embaixo do braço, eu pegava um, ia visitar umas lados, o Foguinho ia visitar outra, o Tony outra, e assim que fechava o cerco, né? A gente mesmo, sabe? Sim. Logo no início, né? Sim. Logo foi o primeiro lançamento nosso. E eu fui na Rádio Nacional, né? Chegamos lá no programa, lá, estava eu e o Mingo, nessa oportunidade, que fazia parte do Jordan também, o Mingo, que depois virou Cleber, depois foi incrível, exato, né? Exato. O Mingo também era fundador junto comigo no Jordan, né? Certo. E aí nós chegamos lá na Rádio Nacional, nesse programa,
e falamos com o Aguilar, né, que nós queríamos divulgar aquela música, né? E aí ele falou, não, mas aqui no meu programa eu não toco rock, aqui estava começando ainda, né? Aqui é mais a melodia, né? Mas é música instrumental, aqui não é cantada, é só instrumental, que não é o início dessa tipo de música instrumental, né? Aí ele pegou, falamos tanto com ele na cabeça dele que ele pegou e falou, deixa eu ouvir. Aí ele pegou, foi lá, pôs na vitrola, ouviu, falou, bom, peraí, é legal, hein? É diferente a música, é legal, só guitarra, solano, tá? Deixa aí que eu vou dar uma força aí. E começou a tocar. E nesse, ele começou a tocar, começou a propagar os pedidos daquela nossa música ali, né? E aí ele começou a divulgar bastante, nós começamos a divulgar, e através desse trabalho, a Copacabana se interessou. Ele viu o pessoal da Copacabana, que é lá, né? Sim. E aí ele conseguiu com nós um contrato para fazer um primeiro long play. Na Copacabana, né? Na gravadora Copacabana. Aí nós, poxa vida, já foi um. Aí nós gravamos o primeiro long play, que chamava-se A Vida Sorri Assim, né? Certo. E que aí começou a divulgar, e aí começou a ficar bem conhecido já aqui aqui praticamente naquela época, no Brasil, né? Mas era, a mídia era bem, não era tão forte igual hoje, né? Certo. Então vinha aqui devagarzinho. Mas, em virtude desse lançamento aí, a Copacabana já se interessou, viu que estava saindo bem o disco nosso, as gravações, se interessou em fazer um outro long play, em que eu coloquei, então, nós já estamos mais familiarizados já com esse tipo de música, né? Aí eu fiz um arranjo no Blue Star, né? Sim. Blue Star na guitarra, e gravamos nesse long play e aconteceu o primeiro grande sucesso nosso, que foi o Blue Star. Certo. Seis meses emplacou naquela época, existia a parada de sucesso mesmo aqui no Brasil, existia mesmo, né? Certo. E nós emplacou, foi para primeiro lugar, ficou 6 meses em primeiro lugar, o Blue Star. Que maravilha. E aí a nossa trajetória começou cada vez mais, aí foi o Blue Star, foi o FBI, Sam Vapar, Midnight, uma série de músicas que a gente foi colocando em sucesso, uma atrás da outra, sim, né? Eu... Mas aí, justamente pela primeira execução de rádio, foi o Antônio Aguilar que deu. É ótimo ouvir isso, porque eu tive o grande prazer, professor Aladim, de encontrar pessoalmente nosso querido também professor Antônio Aguilar, mais ou menos uns 20 dias atrás em sua residência, e a gente batendo um papo ali de pai para filho, sabe, era por volta das 10 horas da manhã, estava um pouquinho de frio, e ele gentilmente me recebeu juntamente com sua esposa Célia, e a gente começou a conversar algumas histórias de bastidores ali, e ele falou muito, o senhor falou um pouco dos bastidores, que o nosso tempo ali na verdade era um pouco curto, mas o tempo que ele divulgou aquelas informações para mim foi com uma precisão, que como eu fechava os meus olhos, Aladim, eu via você ali na minha frente, entende? Ele descrevia tudo com riqueza de detalhes, entende? E ao fundo aqui você pode ouvir agora esse grande clássico, Aladim, Blue Star, ó. Sucesso absoluto da banda de Jordans. Grande sucesso. Inclusive, meu compacto está devidamente autografado por você, meu irmão. Muito obrigado, viu, por essa honra. Fico contente de ouvir isso. Agora, Aladim, deixa-me, se permite agora avançar um pouco no tempo, me fala um pouco do Aladim Band. Foi uma, como se diz, uma contingência de certas coisas que aconteceram. Certo. Depois que nós voltamos à Europa, eu sabe que eu sempre tive tudo o que aconteceu nos Jordans. E que acabou dando certo, sabe, veio sempre a minha imaginação, sabe? Sim. A primeira coisa que eu sempre falo para todo mundo é quando eu quis gravar o tema de Lara na guitarra, fazer um arranjo da música Tema de Lara do filme, né, Doutor Givago. Aí, a turma toda torcia o nariz, falava, poxa, mas nós somos um conjunto de rock, vamos tocar
esse tipo de música aí, assim. Eu falei, não, vamos fazer um arranjo que vai ficar bonito e tal, isso aqui. E aí, batalhei em cima disso, fizemos o arranjo, fomos para na Record fazer representar com essa música. Fiz a turma, todo mundo vestiu uma... Fui na casa teatral, aluguei umas roupas de cossaco. De cossaco, eu vi. Os caras falam, não, você pensa que eu sou palhaço, vai contar nós. Não, velho, dá pra tu ficar no clima, fica no clima da música. E aí, e acabou dando certo. Nos deu o troféu Roquete Pinto, essa música aí, foi o que nos consagrou exatamente em 1956, né? Exato. Bom, e aí nós fizemos a temporada lá para a Europa por causa desse sucesso do também lançado lá fora. E só que lá já estava vingando muito esse gênero de soul music, que era com metais também, as guitarras, mas que calcada tem bastante metais junto, né? Tocando, né? Sax, trombone, daqui tudo. E nós fizemos uma apresentação numa casa noturna lá, e que tem um conjunto lá que com já nesse estilo aí, né? Colocando além das guitarras, tem aquela. Aí aquilo já minou minha cabeça. Eu falei, ah, vamos chegar lá no Brasil, já vamos sair na frente aqui, porque isso aí vai vingar lá, né? Uhum. Também logo. Entendeu? Então vamos sair na frente lá com isso aí. E foi a minha ideia. E aí quando nós chegamos aqui, eu já tinha isso na cabeça, para nós fazermos isso aí, né? E fora isso, nós tínhamos um contrato. Um contrato de quando nós terminamos a temporada na Europa, nós assinamos um contrato lá para nós irmos para o Brasil e ficar aqui três meses. Nós tínhamos 3 meses para confirmar esse contrato de volta, para nós voltarmos à Europa e ficar o pé lá. Ficar lá 5 anos. Certo. Lá na Europa. Ficar 5 anos lá na Europa, né? Era um grande empresário que nos levou para lá. Então, nós assinamos o contrato. Mas nós tínhamos uma cláusula no contrato que nós tínhamos que confirmar a nossa ida dali de um mês. Nós tínhamos que confirmar aqui. Se nós íamos ou não, confirmando sim, aí ele já ia começar a vender as datas nossas para lá, né? Porque o sucesso que nós fizemos lá também, nós apresentamos na TV, na RAI, na Itália, e que tocando o tema de Lara e tudo isso aquilo, e que foi para todos os seus países ali, né? Alemanha, tudo. Então as turmas todas já estavam querendo que a gente fosse para lá. Certo. E aí nós temos que fazer essa confirmação. E quando nós chegamos aqui, né, passado um certo tempo, aí a turma se reuniu, falou, se reuniu entre eles, eu não sabia, né, os outros integrantes, né. Certo. Aí um dia o Berzal do P, que era o saxofonista, me chamou, falou para mim, falou, olha, eu acho que aquele contrato lá da Europa nós não vamos poder cumprir. Eu falei, por quê? Não, porque o Neno nessa parte que fazia, que era irmão do Europeu, que tocava contrabaixo, e estava tocando pistão no nosso grupo, né? Falou, né, porque ele vai, meu irmão vai para terminar a faculdade, eu vou casar, e nós aqui, então nós reunimos aí e a maioria não. Falou, puxa vida, e aí eu fiquei, sabe? Certo. Eu fiquei chateado com aquilo lá. Eu falei que eu queria voltar para a loja, ele queria ficar 5 anos na Europa, já pensou? Verdade, que sonho, né, professor? É. Verdade. É. Verdade. Aí isso me desiludiu, aí eu falei, bom, então eu vou sair dos órgãos. Aí eu tô saindo, falei, vocês não vão mesmo, então eu tô saindo e vou montar uma banda como eu imaginei. Entendi. E aí eu saí dali, montei o Aladdin Band, né, usando meu nome, que estava forte, né? Certo. E aí fiz 3 long plays, mais diversas gravações aí, né? Exato. Mas é aquilo que eu sempre falo, né? Mas sempre os olhos estavam no meu coração. Ah, eu tenho certeza disso. Eu tenho certeza disso. Tá. E estará, né? Amém, com certeza. Depois aí também, aí eu já fiquei mais uns
uns pagando com a Aladdin Band aí, uns cinco anos só, mais ou menos, 10 já tava cansado também. Certo. Aí eu falei que até eu vou parar um pouco. Aí terminei. E fiquei em stand-by aí por um tempão. Aí quando foi mais pra frente, lá em 1991, né? Foi que o falecido Mingo, que era dos incríveis, que tinha dois Mingo aí em São Paulo, aí ele me ligou e falou que queria que eu fosse lá pro estúdio, que ele tinha. Já tinha convidado o resto da turma dos olhos para ir lá para nós nos encontrarmos. Então, eu me separei do conjunto, mas não perdi amizade com ninguém. Tá? Eu falei, bom, mas vai todo mundo? Ele falou, vai. Eu falei, mas não é para tocar não, né, meu amigo? É só para a gente se ver novamente. Ele falou, é isso mesmo. De nada, chegamos lá no estúdio, lá já estava tudo armado, né? Tudo armado. Vocês vão tocar pelo menos um bom estado. Meu Deus, que emoção. Aí começamos a tocar e aí aquilo já voltou a... Tomou conta, a emoção, né? Se reunir novamente e aí começamos a fazer esse revival, essa volta aí, justamente essa volta que foi indo, foi indo e a gente levou pra frente e já começamos a fazer... diversas gravações já juntas, e assim foi a nossa vida, até agora. É ótimo ouvir isso, quero aproveitar e agradecer mais uma vez esse bate-papo maravilhoso. São exatamente 10 horas e 34 minutos aqui da Power Song de São Paulo. Estou emocionado, inclusive, porque eu tive a honra de conhecer Aladdin de perto, de frequentar a sua casa quando ele morava ainda em São Paulo alguns anos atrás. Os meus long plays, tudo de época, com selo vincado, todos eles devidamente autografados por essa lenda da guitarra. E, professor, pra gente fechar nosso bate-papo aqui, fala para os nossos ouvintes, que tá todo mundo aqui mandando WhatsApp aqui, recado aqui nas nossas redes sociais, Aladdin, por que o nome de Jordans? Porque foi um nome que nós, na época em que nós, isso já no início dos anos 60, né? Ali em 59, logo no início dos anos 60 mesmo, nós tínhamos que escolher um nome, porque na verdade quando começou era um trio. Certo. Era eu, o Sival, falecido Sival, eu, o Sival e o Tiguez, que era um baterista, era um trio, né? Certo. Então era The Three Plays, o nome era The Three Plays, né? Quando a gente cantava, não era ainda música instrumental, né? A gente cantava também rock, isso, aquilo, né? Mas aí já entrou o Tony, né? Com o trabalho, virou quatro, aí mais o Mingo, aí ficou cinco. Cinco figuras, né? Daí veio já o B, seis, aí já ficamos em seis. Aí eu falei, bom, agora não dá pra continuar de three plays, né? nem vou botar de six plays, né? Uhum. Daí vamos escolher um nome. Aí nós, cada um fez um nome num papelzinho, escreveu um nome que gostava, porque naquela época V, o osso, que em inglês é V, de Jordan, né? Certo. É mais um. Que vem a ser os Jordans, né? Certo. Todo mundo usava, né? Como tinha o Jack Black, de Shadow. Shadow, né? Sim. Aí nós adotamos a mesma ortografia, né? Sim. Mas vamos botar um nome. Aí cada um pôs o nome no papel. Um pôs o nome, isso aqui, Starbucks, outros nomes, aí eles vêm. E eu peguei e eu era muito, sempre serei muito ligado no Elvis e no conjunto que fazia vocal para o Elvis, chamava-se Jordan Harris. Exato. Né? Jordan Harris. Aí eu peguei e falei, ah, quer saber? Eu vou pegar esse Jordan Harris, vou abreviar ele, né? Uhum. Em vez de Jordan Harris, eu deixei só o Jordan. Aí eu escrevi no papel, né? Jordan. E pus na caixinha. Eu falei, bom, aí nós sorteamos. O número, aí vamos tirar. O nome que sair no papel vai ser, entendeu? Para não ter, né? Certo. Então nós fizemos todos os nomes no papel, jogamos lá dentro da caixinha, e aí
retirou. Quando ele retirou, saiu o papelzinho que eu escolhi. Jonas. Então ficou batizado. Que maravilha. Então, respondendo a pergunta da nossa ouvinte, Sheila Latorre. Um beijo, Sheila. Está respondendo a sua pergunta. Ela que te manda um beijo, professor Aladim, diretamente aqui de São Paulo, a Sheila. A Júlia, minha filha, está te mandando um beijo também. E agora, para encerrarmos... Ah, muito obrigado. Para encerrarmos aqui com chave de ouro, uma memória que o senhor tem no seu coração, na sua mente, o senhor e Antônio Aguilar. Uma memória da época? Isso, da época. Poxa. São muitas, justamente, né? Justamente o primeiro encontro com ele lá na emissora, é o que a gente já sabe que ele também deve sentir a mesma coisa. Foi um encontro inusitado, mas que a gente não pode esquecer jamais. Nunca, né? É verdade. Foi uma mão maravilhosa para nós. Eu tenho certeza disso. Tenho certeza disso. Eu gostaria de agradecer você, Aladim, por ter nos cedido esse tempo maravilhoso aqui para Power Som, diretamente de São Paulo, capital. São exatamente 10 horas e 38 minutos. Para você que acompanha agora a nossa programação intitulada Liverpool Express, estamos falando aqui esse bate-papo caloroso, amistoso com ele, Aladim, da banda de Jordans. Aladim, tem aqui uma fã sua, que é a Lucinha Zanetti, está te mandando um abraço também aqui ao vivo, e ela pediu uma música, o tema de Lara. Eu me recordo que quando eu estava em sua casa, professor Aladim, o senhor me comentou que a sua filha, né, daí que veio o nome dela, Lara, é isso mesmo? É isso mesmo. Perfeito. É isso mesmo. Foi porque quando eu estava com sucesso, tema de Lara, passou para a Europa, né, e eu estava na Itália, e a minha esposa, né, foi comigo também para lá, mas já estava esperando, já estava ali de barriga, já esperando o neném, né? Certo. Eu já tinha um filho aqui, que era o mais velho, que era o Romeu, que ficou aqui, né? Já tinha o Romeuzinho aqui, que já tinha um ano, né? E aí, quando viajamos, ela já estava esperando a outra neném. Aí, eu não sabia se ia ser homem ou se ia mulher, né? Mas aí estourou, foi em cima de lá, nós fomos pra lá. Uhum. Aí quando nós voltamos aqui, ela deu à luz a uma menina, né? Maravilhosa, que a minha filha. E aí nós homenageamos ela com o nome do nosso maior sucesso, foi o... Lara, né? O tema então, de Lara, positivo. Então, tá bom. Tem aqui um outro ouvinte que está também mandando um abraço para o senhor aqui, professor. Marcos R., ele que também é locutor, jornalista, pesquisador dos anos 50 e 60, ele que é o locutor âncora da Rádio Conectados, do programa Rockpad. Ele está te mandando um grande abraço, está ouvindo a nossa programação agora ao vivo, às 10 horas e 40 minutos, está te cumprimentando e lhe agradecendo por essa entrevista maravilhosa. Marcos R., está te mandando um abraço. Marcos, todos vocês aí que estão aí em sintonia com esse programa e essa entrevista, aqui eu só quero retribuir essa parte em dobro para vocês aí, em nome de todos os componentes dos Jordans, viu? Tá? Um abração para vocês também, e muito obrigado pelo prestígio, pela que vocês têm e essa lembrança, né? Sim. Que a gente não esquece jamais. Sim. Inclusive, para aproveitar para nós fecharmos aqui o primeiro bloco, daqui a pouquinho o nosso também querido Antônio Aguilar vai entrar conosco ao vivo, tá? Professor Aladim, o senhor sabe que eu estou lhe sondando, não é de agora. Estamos para lançar um disco e adoraríamos que o senhor fizesse parte dessa gravação. Então, assim, nós já conversamos nos bastidores, né, algumas semanas atrás. Está abertas as portas do estúdio para quando o senhor falar, estou subindo o litoral e vamos gravar essa faixa com a banda Maverick 77. Tá bom, quem sabe. Se Deus quiser, conseguiremos fazer isso. Amém. Tá? Muito obrigado pela entrevista maravilhosa. A Lucinha Zanetti te manda um beijo. E agora vamos de O Tema de Lara. Muito obrigado, professor. Tá. Fica com Deus. Até a próxima. Boa noite. Eu tenho vocês também. Amém. Obrigado. Thank you.
estamos aqui ao vivo com ele, Antônio Aguilar, o fotógrafo que se tornou o precursor da Jovem Guarda no Brasil. Ele que foi fotógrafo do jornal Estado de São Paulo entre os anos de 1950 e 1960. Vamos lá, vamos lá. Muito boa noite, Aguilar. Seja bem-vindo a Power Som. Eu estava ouvindo ainda há pouco, o Aladinho falando aqui, e fiquei saudoso. Ah, que ótimo. Lembrei dos bons tempos, quando eles ainda jovens, eu também, eu já fazia um programa, ainda não estava aqui a Onda do Rock. Era um programa com Ray Conniff, não é? Sim. Que é uma melodia Sandar. Então, eles apareceram lá com o disquinho e eu comecei a tocar e inventei depois que eles iam gravar ele pelo para Copacabana. Ela não foi nem Copacabana, foi a Som Copacabana, que era um selo da Copacabana. Certo. E eles gravaram o LP, A Vida Sorria Assim, eu produzi o LP, e na verdade os olhos fizeram bastante sucesso, e teve aí uma felicidade de encontrar os Beatles, coisa difícil de entender, mas de encontrar e bater um papo, sair de fotos, é um privilégio muito grande. Os olhos, o grupo mais antigo de São Paulo, depois vieram Jack Black, Clevers, Inglês e outros pais. Certo. Bom, professor, é uma honra ter o senhor aqui novamente em nossa bancada da Power Song. São exatamente 10 horas e 47 minutos. A gente que teve esse bate-papo com o Aladim e ele foi muito recíproco conosco aqui de uma postura, sabe, de uma fidelidade quanto aos seus dizeres da época da Jovem Guarda. Eu vou fazer uma pergunta para você, professor Aguilar. Como o senhor acabou de dizer agora, logo na entrada do programa, né? Esse saudosismo, essa saudade gostosa que eu tenho certeza que a sua alma estremece todas as vezes que ela quando o senhor fecha os seus olhos, a sua mente vai lá, volta 30, 40, 50, 60 anos atrás. Hoje, se fosse para escolher uma data, um ano, uma época, para que acalentasse a sua alma no sentido de saudade, a que ano o senhor voltaria? Os anos 60. Ah. O ano 60 para mim foi o maior ano do mundo. Certo. Mesmo porque eu estava no rádio ainda recentemente e surgiu a oportunidade dos. Naquela ocasião, em 58, veio ao Brasil, eu já contei isso. Certo. Eu ainda era fotógrafo do Estadão e eu fui escalado para ele fotografar a chegada do Bill Haley e seus cometas lá no aeroporto de Congonhas. E depois assisti o Rock and Roll Clock, que é um filme que balançou tudo. Então, daí pra frente, eu tive a intenção de fazer o rádio, fiz o rádio da forma que eu pude, até chegar no Rock and Roll, e nunca mais parei. Graças a Deus. Pra mim, é uma saudade eterna. Eu só lamento que ele não pode voltar ao tempo. Exato. Senão eu estaria lá de novo. Mas estou aproveitando agora a fase dos amigos como você, que está dando extensão a esse movimento, para que o rock continue sendo eterno. E o que depender de nós aqui da Power Song, professor Aguilar, pessoas como eu, Lucinha Zanetti também, que tem um grande apreço pelo senhor, inclusive falamos hoje à tarde, conversamos rapidamente aqui nos estúdios da Power Song, ela gentilmente gravou a nossa entrevista desse início de semana e postou nas redes sociais. Já está sendo um sucesso. Está no YouTube. Eu vi no YouTube hoje, ela falou pra mim. Tá no YouTube, fui lá e dei uma olhada, beleza, vi todo o bate-papo dela. Ela é uma querida, ela é uma pessoa fantástica. Ela é maravilhosa. A Luciana Zanetti é uma grande divulgadora, ela tá passando por uma fase tão difícil agora. Mas eu tô sabendo. Ela já tá sabendo, as filhas do Renato querem interceptar todo o trabalho dela, é uma pena, porque eu disse uma ocasião no ar, no meu programa de rádio, sim, até o Renato não gostou. Eu disse, a Lucinha veio para tirar o Renato do ostracismo. Sim. Porque o Renato, ele existia no grupo, mas ninguém falava dele, a pessoa dele. Falava, Renato, você não quer. Sim. Mas depois que a Lucinha fez o livro, ela ressuscitou o Renato. Sim. E ele não gostou. O Renato não gostou da forma que eu falei. Ele até disse, Aguilar, não precisa mais falar do Renato, nem toca mais disso do Renato.
Eu gravei, tem isso gravado, guardado. Sério, rapaz? Ah, que coisa. Que coisa interessante. Então é uma pena, porque ela fez um trabalho maravilhoso, ela é uma grande escritora. Sim. E detalhou muitas coisas boas. Eu li, ela constou inclusive meu nome lá, de tudo que a gente fez para o Renato Sosbuquete. Porque certo. Quando conheci o Renato, eu tinha lançado em São Paulo os Clevers. Certo? E o Chacrinha, ele tinha programa aqui em São Paulo e no Rio. E eu ia muito no Rio de Janeiro levar os Clevers para tocar lá no programa Chacrinha. E lá estava sendo o Renato com o Carlos Imperial. E o Imperial pedia para mim, para dar uma força ao Renato de São Paulo. E eu disse, mas eles têm que ter guitarras modernas, eles não tinham guitarras modernas ainda. Aí ele falou, então, como é que você pode me ajudar nisso? Aí eu falei com a Janine, que estava fabricando as guitarras, que eu levei lá para o Janine na época, as Gibson. Certo. Que eram as guitarras que existiam lá no exterior. E o Janine copiou as Gibson e passou a fazer guitarra brasileira. Então, o Renato conseguiu as guitarras graças a mim, porque eu consegui isso na Janine. E aí já o Imperial ficou maravilhosamente grato comigo e falou para mim assim, poxa, Aguilar, eu não vou esquecer nada disso. Na verdade, ele não esqueceu. Porque quando houve o rompimento meu com os Clevers, depois que eles foram para a Itália com a Rita Pavone, que sim, eu fiz toda aquela onda. Lembro. Criei um romance fictício do Netinho, né? E a Rita Pavone, exato. É. Então, nessa ocasião, o Imperial produziu um programa na TV Celso, Canal 9 de São Paulo, com os Incríveis, que já era o nome dos Incríveis, né? Certo. E aí ele pediu ali, ele falou, ah, vem aqui. Esse moleque tem que voltar a ser seus amigos. Porque você foi quem os lançou, você que ajudou. Exato. Eles fizeram uma sacanagem com você e tal, tal. Eu falei, ah, deixa pra lá. Não, vem cá. Chamou o Revista Intervalo e mandou eles acenderem o cachimbo da paz. Eles acenderam o cachimbo, eu com o cachimbo na boca e todos eles acendendo o cachimbo. Que maravilha. Saiu uma capa da Revista Intervalo e duas páginas falando sobre o assunto. Aqui foi. Agora. Não era, foi isso que aconteceu. Aí eles voltaram a ser meus amigos, foram meus maiores amigos. O Manito, quando ficou doente, ele que teve aquele problema nas cordas vocais, e passou por uma cirurgia grave, uma cirurgia muito, muito perigosa. Então eu estava trocando meus shows. Eu fiz um show na casa de Portugal, eu falei para a Lucinha, que era a esposa dele. Falei, você não quer vir receber um troféu em nome do teu marido, Manito? Certo. Aí ela falou assim, não, mas o Manito queria ir, mas ele pode. Aí eu levei de cadeira de roda. Sim. Eu falei, tudo bem, pra mim vai ser bom. Aí eu fiz um show na casa de Portugal e ela levou o Manito em cadeira de rodas pra receber o troféu. Ele foi entubado, ele tava com aqueles aparelhos no nariz. Você sabe que ele empolgou. Ele fez um público vibrar e chorar, dizendo daquele jeito ao palco. Aí os Clevers, que é da segunda formação, estava lá no palco e tocou o Relicário. Meu Deus. E ouvindo tocar o Relicário ali com o Keller, que o Keller era o saxofonista dos novos Clevers. Certo. Foi uma coisa empolgante, sabe? E uma semana depois ele faleceu. Uma pena. Então, voltaram a ser todos os meus amigos. O Mingo tinha um estúdio, ele me levava no estúdio, pedia pra ir lá. Quando eu vi os 30 anos de Jovem, ele produziu isso aí, ele me chamou pra apresentar na Yangapaú. Então, essas são as histórias que aconteceram daqueles meninos que eu fiz nascer sucesso, e quando eles eram os maiores sucessos, deram uma banana pra mim por influência de terceiros. Certo. Depois vieram ser meus amigos. Graças a Deus. Né? Graças a Deus. Professor Aguilar, é uma honra ter aqui o senhor novamente na Power Song, às 10 horas e 55 minutos. A audiência está pipocando aqui, todo mundo mandando pergunta. O senhor é. Aproveitando já, nós falamos na última segunda-feira, eu gostaria de pedir novamente a bênção, a toda essa energia, essa positividade que vem da sua pessoa.
Senhor, quero lhe pedir a bênção ao vivo e agradecer por esse bate-papo maravilhoso. Muito obrigado de coração mesmo. Professor Aguilar, fala uma coisa para mim. Desses grandes artistas que o senhor projetou, né, porque o senhor é um precursor da Jovem Guarda realmente no Brasil, é um pilar, é uma peça fundamental. Hoje, por exemplo, eu tenho músicas da minha banda Maverick 77, que foi inspirada em canções da Jovem Guarda, sabe? Então, assim, então logo o disco tá saindo, vou ter o maior prazer em entregar o segundo EP do Maverick 77 em suas mãos. Vou ter um grande prazer. Com alegria, vou. Eu tenho certeza disso. É, professor Aguilar, me fala uma coisa. Desses grandes artistas que o senhor produziu, coproduziu e levou daqui para o mundo, exportou, né, para o mundo, quais os que o senhor tem mais contato hoje? Que o senhor bate um papo, liga, tem essa liberdade para ligar, para falar? Quem são eles? O senhor pode citar? Caramba, Davi Cardoso. Eu converso muito com ele, tá lá em Campinas. Que legal. Mas tá bem. O Roberto Carlos, eu não falo diariamente, nem semanalmente com ele, porque é difícil. Mas de quando em vez eu falo com ele. Ele, inclusive, fez um depoimento, meu pedido, para uma produção do meu filho, que passou na Globo, Sandy Júnior, né? Sim. Eu falei com ele, ele recebeu meu filho lá no estúdio dele, no Rio, e falou pro meu filho, o Douglas Aguilar, disse: fala pro teu pai vir aqui no meu estúdio, me conhecer, que você não vem, ele só vai nos shows. Ele quer me entrevistar no camarim, lá eu não posso falar tudo que gostaria. Eu queria que ele viesse aqui, se ele fala tudo que ele quiser, pode me perguntar o que ele bem entender, eu quero falar tudo para ele. Nossa, então, que legal. Veio essa pandemia e eu não pude ir, mas estou esperando terminar tudo isso. Então, são esses os artistas. O Jorge Friedman também, eu converso muito com ele. Rony Fon, um querido, né? É um gentleman. O Rony Fon é maravilhoso. É maravilhoso ele. Eu me lembro que eu convidei para ele receber um troféu no Clube Holmes. Eu peguei um troféu num dos shows que eu fiz naquele tempo. Eu tenho uma questão de meses atrás, né? Sim. Eu falei para ele, mas só que eu não estou cantando agora. Faz tempo que eu não canto. Não, mas não é para cantar, para receber o troféu. Mas quando ele entrou no palco, eu pedi para o grupo que estava lá no conjunto para tocar lá aquela composição do Carlos Imperial. Sim. A praça. Sim. Aí o Rony Fon, não se contei, ele acabou cantando. Ele falou: poxa, que eu cantar. É a magia, né, professora? É o que o Aladim falou agora há pouco. Quando todo mundo se encontra, vem aquela saudade gostosa. A gente tá falando um pouquinho do Rony Von. Eu também que sou muito fã de Rony Von. Ele gravou o primeiro disco dele, o Meu Bem, que é uma versão de Girl dos Beatles, um álbum. Lindo demais aquilo. Outro dia eu tava vendo o canal dele, professor. O senhor deve saber dessa história. Muito peculiar uma história do tio Rony, que ele fala, né? Tio Rony. O Emerson Fittipaldi e Rony Von, eles são muito amigos, assim, como o senhor e Rony Von são amigos, né? E aí o que aconteceu? O Rony tava pra gravar um disco, e aí o Emerson Fittipaldi armou com o George Harrison dos Beatles pra gravar com ele, né? Só que não contaram nada. O senhor sabe, essa história é fantástica. Essa história é linda. É, e aí um dia o George liga pra casa do Rony. Alô, Rony? Aí o Rony achou que era uma piada de algum amigo da TV, da rádio, e desligou. Rony nada, desligou o telefone e ficou por isso mesmo. Que história fantástica. Cara, é uma história peculiar e fantástica. É, porque a pessoa não acredita, né? Não acredita. É um Beatle ligar pra mim. Maravilhoso. Mas, assim, na verdade, viu, Gilson? Esse nosso movimento musical, sim, ele é maravilhoso, ele tem conteúdo. Por isso que está aí até hoje. É um movimento morredouro. E vocês estão aí dando força. Sim. Agora com o advento da internet, a coisa, exato, melhorou muito mais. Verdade. O rádio está muito mais expandido. Isso é muito bom. Eu fico feliz. Pena que eu já estou nos 92 anos de idade. E eu penso comigo, já não tenho muitos anos de vida pela frente. E não tenho mais também o gás que eu tinha na época. Mas eu gostaria de ser hoje um homem de 20, 25 anos. E ter essa verba que hoje eu teria de poder fazer coisas maravilhosas no rádio, porque o rádio é um veículo esplêndido, é um veículo maravilhoso,
que vai para tudo quanto é canto, está menos bolso, enfim. O rádio é o rádio, não vai morrer nunca. Amém, assim seja. Professor Aguilar, eu me despeço do senhor exatamente às 23 horas, mais conhecido como 11 horas aqui na Power Som. Quero lhe agradecer mais uma vez por essa bondade, essa humildade, o senhor que me recebeu de braços abertos em sua casa, juntamente com a sua senhora. Quero agradecer de coração e já estou morrendo de saudade de reencontrar o senhor. Eu estava falando para a Lucinha hoje, professora Aguilar, falei assim, Lucinha, parece que eu conheço o Aguilar há uns 50 anos. Ela falou para mim assim, Gilson, mas ele é assim com todo mundo, ele é um amor de pessoa, é um cavalheiro. E de fato, eu assino embaixo. Tá vendo, Gilson? Pois não. Eu pergunto para você. Você já está lendo meus livros? Não? Sim, senhora. Devidamente autografado. Eu estou fazendo inveja para todo mundo aqui da onde eu moro, professor. Estou fazendo inveja para todo mundo. Entendi. São únicos, né? São e assinados. Pela Globo eu lancei aquele história do Jovem Guarda, que você tem, que é raríssimo. Raríssimo mesmo. É raríssimo. E agora eu tenho aí o Memórias de Antônio Aguilar, que também tem muitas fotografias de artistas ali do conteúdo, que é muito importante. Exatamente. Ó, temos aqui um ouvinte, aqui o nosso querido Marcos R, da rádio Rockpedia, do programa Rockpedia, da Conectados, está te mandando um grande abraço e agradecendo mais uma vez a gentileza do senhor ter mandado um abraço e autografado o disco dele. O Marcos está te mandando um abraço. Então, retribuo também a ele esse abraço e desejando a ele também boa sorte na programação dele. Positivo. Para quem não sabe, o professor Aguilar, ele tem uma rádio web também, denominada a Rádio Calhambeck. Professor, para encerrar com chave de ouro, passe as redes sociais e a hora e o dia que a programação da Rádio Calhambeck é mandada daqui para o mundo, por gentileza. Pois não, a Rádio Calhambeck é só entrar www.radiocalhambeck.com, né? Sim. Rádio Calhambeck, meio-dia domingo, meio-dia às duas, Jovem Estado de domingo, e a reprisa no sábado no mesmo horário. Certo. Isso aí eu estou fazendo para me divertir, porque eu já fiz tudo que tinha que fazer no rádio, sim, na televisão, na vida. Hoje tudo eu faço assim, com, diria, estou no lucro, tudo que fizer é lucro. A rádio precisa do senhor, a fotografia, as editoras precisam e carecem de uma pessoa como o senhor ainda. Muito obrigado, Deus abençoe, um beijo no seu coração. E a gente volta a falar na semana, professor, com muitas informações aí, de tirar o fôlego, hein? Agradeço o senhor por tudo, viu? A Rádio Power Som. Pois não. Sucesso para você na sua emissora. Muito obrigado. Parabéns à diretoria por ter levado esse cara que eu estou falando com ele, que é um sujeito de um espírito elevado, com uma verba muito boa no rádio. E já é sucesso, seu programa. Muito parabéns, obrigado, professor. Deus abençoe. Estamos juntos. Um beijo no coração. Um beijo a todos vocês. Um beijo. Obrigado. Um abraço. Até a próxima. Tchau, tchau.